Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje, a trágica história da atriz Maitê Proença. Fique ligado até o final e compartilhe com amigos, familiares e admiradores. Vamos ao vídeo. Maitê Proença é uma das mais conhecidas e belas atrizes brasileiras. Mas, como no antigo ditado popular, quem vê cara não vê coração. Proença viveu muitas tragédias na ficção. Mas nenhuma delas se compara ao seu passamento trágico da vida real. Aos 12 anos de idade, ela praticamente presenciou seu pai, o procurador de justiça Augusto Carlos Eduardo da Rocha Monteiro Galo, que sobrenome, hein? Assassinar sua mãe, a professora Margot Proença, a facadas. O famoso procurador acusava a esposa de o estar traindo com um professor de francês e com um também procurador. Pessoal, e esse é um vídeo que eu considero importante por causa da denúncia, né? Da denúncia da questão social, de que de fato houve alguma modificação em favor da mulher brasileira, mas que muita coisa ainda precisa mudar. Ainda há, além da questão legal, que se preencher uma lacuna social nessa defesa, nesse amparo, no resguardo dos direitos, das vontades. Evidentemente, nós estamos falando também de deveres, mas principalmente de respeito à condição feminina. E o professor de francês chamava-se Yves Gentilhomme, embora ele, ao longo de todo o processo, tenha negado completamente qualquer tipo de relacionamento mais profundo com a mãe de Maitê Proença. Os dois tiveram muitos problemas e discussões antes do horrendo crime. Augusto Carlos chegou a comprar uma arma e colocou a mulher dentro do carro, saindo com ela para um local bastante isolado na cidade de Campinas, em São Paulo, onde eles residiam na época. Dentro do veículo, ele apontou a arma para a própria cabeça e ameaçou se matar. No entanto, depois de chorar muito, desesperadamente, ele não teve coragem e disse que perdoaria a esposa se ela não repetisse os erros cometidos. Mas as acusações continuaram. Ele a confrontaria diversas vezes antes do crime, alegando que Margot persistia com suas traições. É preciso salientar que Augusto Carlos era uma pessoa muito importante, muito influente na sua comunidade e ele era muito respeitado. Ressaltar ainda que na época, infelizmente, não havia em favor da mulher as conquistas que nós temos hoje em nosso país e a violência predominava ainda mais em todos os sentidos. A mulher era agredida em casa, agredida nos ambientes públicos, especialmente na polícia e nos tribunais, tudo por conta de um pré-julgamento injusto, onde a fala do homem prevalecia e tudo o que ele dizia era tido como verdade absoluta. No dia 7 de novembro de 1970, o procurador chegou em casa e iniciou uma nova discussão com a mulher. Desta vez, ela reagiu energicamente e, segundo alguns depoimentos na justiça, teria dito abertamente que manteve, sim, relações sexuais com outros homens, inclusive com amigos do seu marido. Completamente dominado pela cólera, pelo ódio, Augusto Carlos esfaqueou a mulher 11 vezes. Esta seria a primeira tragédia na vida de Maitê, que, ainda menor, foi levada a depor no julgamento e ali afirmou que chegou a ver a mãe em companhia do professor de francês, que seria seu amante. O depoimento da atriz foi determinante para a absolvição de seu pai. E isso fez com que seus familiares rompessem relacionamento com ela. Sozinha, isolada, decidiu viver em Paris, na França. Mas esse é apenas o primeiro capítulo dessa história profundamente triste e marcante, vivenciado pela famosa atriz brasileira. Para acompanhar a sequência deste vídeo, deixe o seu gostei e compartilhe com amigos, familiares e admiradores. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro.